que ele tem tudo legal? Para não era por ali? Está tudo legal. Há uma campanha. A não ser que você tenha um documento, o diga que tem que se apresentar. Olha, está onde o documento? Eu sou um aprendiz, mas a moto, é meu funcionário, a moto serve para trabalho. O meu funcionário não vai para trabalhar porque vocês querem a nacionalidade. A não ser que tenha um motivo. Eu tirei dinheiro para comprar a moto. Eu não vou deixar minha moto em comunidade, eu vou ficar sem estar trabalhando. Você pode pagar os dias que vai ficar parado? Não, fala pra mim. Ok, tudo bem, então o chefe pra mim. Dá morada, deixa uma cópia do I, dá morada. Se quiser, o chefe vai buscar lá na empresa. Não vai levar a moto. Não, tá. O chefe vai ter que buscar na empresa, porque sempre aprender a moto, vai aprender lá e prende também a minha lá. Tá lá no mesmo escritório. Okay, você faz o seguinte. É por enquanto? Ela vai ter que... O patrão vem já, estamos ficando ali. Tá bem. O patrão vem. Então vamos ter que usar as coisas. Vamos ter que ver quem está aqui a fazer as coisas.